¡Atacó! Liberdade. Onde está sua rainha? Minha rainha? Ela fez isso com você. Os mortos estão dominando Midgard. Não pode ser. Eu também não queria acreditar, Milady, mas temos que achá-la. Onde ela está? Não sei ao certo, mas o Rockstall of Valkyrs. Se o Conselho das Oito for reunido, talvez ela atenda ao nosso chamado. Parece que tem mais valquírias para caçar. É, rapaz. Mas agora sabemos onde Sigrun está. Mas onde vamos achar as outras valquírias? Outros reinos. Bem pensado, bicho. Muspelheim, Giflheim, Sigrun não teria receio em colocar as valquírias fora de Midgard.